A gente, olha, vou dar um minuto para terminar o livro, tá bom? Já terminou o livro, os meninos já terminaram também, tá bem comigo. Sumiu os meninos, foram pro céu. Tá lá na igreja, nossa, o povo é santo, gente. Nós vamos fazer o seguinte agora, irmã. Para a igreja, a gente vai sentar um pouquinho para fazer tarefa lá dentro da igreja agora, tá bom? O pessoal já foi fora, vem pro grupo, as meninas.